Nós já vimos nas aulas anteriores que a Torá nos apresenta um total de 613 mandamentos, e que boa parte desses mandamentos nós já cumprimos, ainda que sem saber totalmente, né? Isso porque dentro de cada um de nós existe um instinto moral que trabalha para nos aproximar do nosso Criador, trabalha para nos aproximar do nosso Deus. Com isso, a gente vê também que a nossa conexão com o Eterno vai além da aparência. E por falar em aparência, é sobre isso que a gente vai abordar hoje, um mandamento que tem a ver com a aparência de judeu. Olá, meus amigos, Shalom Aleichem, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal da Sinagoga Ravat Hesses. Nossa sinagoga fica aqui em Curitiba, no Paraná, mas muitas pessoas têm se achegado à fé judaica através dos nossos ensinamentos transmitidos ao vivo pelo canal do YouTube ou em estudos gravados, mas que trazem uma edificação para essas pessoas e as aproxima da fé judaica e do Deus de Israel, claro. Nós temos falado nessa playlist sobre a conversão à fé judaica. Se você está chegando agora, saiba que a gente já tem mais de 30 vídeos anteriores que podem te ajudar nessa tua jornada, nessa tua busca pela fé do povo de Israel. Mas se você está nos acompanhando, já assistiu às aulas anteriores, sabe que nós já falamos dos 613 mandamentos, né? Muitos desses mandamentos, como eu disse, a gente já cumpre instintivamente. Mas aqueles que a gente precisa aprender, quais deles eu devo aprender primeiro? Essa é uma dúvida que sempre paira na mente daqueles que buscam a conversão, né? Que mandamentos eu devo cumprir? Que mandamentos eu não devo cumprir? Ou será que eu não devo cumprir algum mandamento? Bom, qual mandamento vai primeiro? Qual que vai por último? Essas dúvidas sempre passam pela cabeça das pessoas. Por quê? Porque, no final das contas, todo mandamento é um mandamento, e os mandamentos visam nos aproximar do nosso Criador. Então, por onde começar? Bom, existem mandamentos que são mais fáceis de cumprir, mandamentos que trazem uma aparência judaica, uma aparência de judeu, mas que carregam em si uma profundidade muito grande e não é percebida muitas vezes por aqueles que tentam se achegar à fé judaica. Cuidado com esses mandamentos que trazem uma aparência de judeu. Na Brit Hadashah, por exemplo, nas palavras do apóstolo Paulo a Timóteo, ele fala daqueles que têm a aparência de santidade. E eu sei que você que nos acompanha não quer ter a aparência de santidade, mas quer buscar de fato a santidade. Yeshua fala daqueles que alargam os seus filactérios, né, o seu tefilim, que aumentam as franjas do seu talit, para serem vistos pelos outros. Isso é mera aparência. E a gente tem trabalhado para que você, sincero, não viva de aparência judaica, mas tenha a judaicidade no seu interior. A gente não se converte de fora para dentro, mas uma conversão genuína brota de dentro, do coração para fora, nas nossas atitudes, na nossa vivência cotidiana. E hoje, o mandamento que a gente vai falar é o mandamento do Tzitzit, o mandamento do Talit. Esses mandamentos, eles trazem uma aparência. Então, se você vê alguém usando um Talit, logo você imagina que seja um judeu. Se você vê alguém usando uma kippah, você imagina que essa pessoa seja judia. Mas o que está implícito no mandamento do Talit? Eu quero te convidar a pegar a sua Bíblia, a sua Torá. Abra lá em Números capítulo 15. E nós vamos ver o mandamento. Saiba que o talit e o tzitzit, as franjas, não é meramente uma tradição judaica, mas um mandamento muito profundo. Números capítulo 15, versículo 37 em diante, até o 41, nos diz assim: Disse o Senhor a Moisés: Fala aos filhos de Israel e diz-lhes que nos cantos das suas vestes façam franjas, em algumas versões falam borlas, pelas suas gerações, e as franjas em cada canto, presas por um cordão azul celeste. E as franjas estarão ali, para que, vendo-as,
Vos lembrei de todos os mandamentos do Senhor e os cumprais, não seguindo os desejos do vosso coração, nem dos vossos olhos, após os quais andais adulterando, para que vos lembreis de todos os meus mandamentos e os cumprais, e santos sereis ao vosso Deus. Eu sou o Senhor vosso Deus, que vos tirei da terra do Egito, para vos ser por Deus. Eu sou o Senhor vosso Deus. Este é o mandamento do tzitzit, das franjas nas vestes. Simples, prático e fácil, não é mesmo? Nem tanto, nem tanto. Existem regras dentro da halahá, dentro do código de leis judaico, de como devem ser essas franjas, qual a distância do canto das vestes, qual o tipo de tecido, né? Quantidade de nós, quantos fios devem ter as franjas, o comprimento de cada uma delas. Inclusive, se você quer saber com profundidade mesmo a respeito do assunto, saiba que há livros inteiros só sobre o talit, só sobre as franjas. Então não é um mandamento tão simples assim. Por isso mesmo, o mandamento não deve ser observado de forma leviana pelas pessoas. Muitas pessoas usam talit e não sabem sequer o seu significado, a profundidade. E isso é um erro grave. Eventualmente, usar o talit, apesar de ser um mandamento, pode trazer mais maldição e constrangimento do que não usá-lo. Mas vamos ver o texto, vamos analisar esse texto de Números capítulo 15. E a gente começa a abordar pelo começo, pela primeira frase e pela última frase. Diz assim: fala aos filhos de Israel, bem no comecinho. E o fim dele é: eu sou o Senhor vosso Deus, que vos tirou da terra do Egito. O que a gente aprende com isso? Bom, uma lição muito importante. Esse mandamento é para os filhos de Israel. Fala aos filhos de Israel. Esse mandamento é para os judeus, para os filhos de Israel. Filhos. Se você não é homem e se você não é parte do povo de Israel, não é recomendado cumprir. Falei que tem muitos livros, né? Hoje eu vou usar como parâmetro esse livro aqui, muito bom. Tzitzit, um fio de luz, do Rabino Aryeh Kaplan. É um livro curto, né? Tem pouco mais de 100 páginas, mas ele nos ensina muitas coisas. E na página 17, falando a respeito disso, Aryeh Kaplan nos diz assim: o mandamento termina com uma menção do êxodo do Egito. Eu sou Deus, o vosso Senhor, que vos tirou da terra do Egito, para ser vosso Deus. Eu sou o Eterno, vosso Senhor. O que a Torá está nos dizendo neste ponto é porque o mandamento dos tzitzit, que, assim como outros mandamentos, foi dado aos judeus em particular e não a todos os povos. Há uma ligação especial entre Deus e o povo de Israel, os judeus, que foi forjada durante o Êxodo. Vocês sabem que o povo de Israel, ao sair do Egito, levou 40 anos até entrar na Terra Prometida. E durante esses 40 anos é que foi forjada a sua relação com Deus. Muitos dos mandamentos estão relacionados com a saída dos filhos de Israel do Egito, inclusive o uso do talit, inclusive o uso do tzitzit. As franjas nos lembram da conexão entre Deus e o povo de Israel. Por isso esse mandamento é para os judeus. Aqui Deus diz: eu vos tirei do Egito para ser o vosso Deus. Os milagres únicos do Êxodo tinham esta finalidade específica: forjar este elo entre Deus e Israel. Portanto, repete: eu sou o Eterno vosso Deus, agora e para sempre. Então, se você não faz parte do povo de Israel, ou ainda não faz parte, não se preocupe se você tem um talit ou não para rezar. Se você tem, você tem que entender a importância. Mas se você não tem, uma vez que você ainda não é parte do povo de Israel, não se preocupe com esse mandamento inicialmente, porque ao não cumpri-lo, você ainda não está pecando e reconhece que você ainda não é parte do povo de Israel. Agora vamos voltar ao texto de Números capítulo 15. Nos diz assim:
E dize-lhes que nos cantos das suas vestes façam franjas ou borlas pelas suas gerações, e as franjas em cada canto presas por um cordão azul. Bom, aqui fala dos cantos das vestes. Se você for ler em Deuteronômio capítulo 22, versículo 12, quando a Torá fala do talit, do manto com que os filhos de Israel se cobririam, fala assim: farás franjas nos quatro cantos do manto com que te cobrires. Essas franjas estão atreladas à roupa ou ao manto com quatro pontas. Se você tem uma camiseta, por exemplo, a sua camiseta, ela tem quatro pontas na base? Não, não tem. Então, ela não precisa ter as franjas. Muitas das nossas roupas, a blusa que a gente usa, por exemplo, ela não tem quatro pontas, então não precisa utilizar as franjas. Mas então, como eu faço para cumprir esse mandamento? Daí que surgiu aquela camiseta que é usada por baixo, que é chamada de tzitzit, ou talit katan, para você poder cumprir o mandamento de, nas suas vestes, que tem quatro pontas, usar as franjas. Olha como isso é interessante, olha como isso é importante, né? Se você não tem roupas que tenham quatro pontas, você não precisa usar as franjas. Uma outra coisa que mostra a relevância desse mandamento para o povo de Israel e o cuidado que o povo judeu tem com o mandamento do talit e do tzitzit, o mandamento nesse aspecto ele é tão relevante que o texto fala de um cordão azul, um fio azul celeste que deveria ser usado nessas franjas. Esse azul, de acordo com a Halahá, de acordo com toda a lei judaica, era extraído de um animal aquático chamado rilazon. A gente vai ver aí as imagens do fio azul e do rilazon. Por muito tempo, esse animal foi considerado extinto. Por conta disso, nós temos que a maioria das comunidades judaicas, temendo a incerteza de qual cor é o azul específico para o tzitzit, eu disse, não, a gente não vai colocar um azul que não seja o azul certo. Então essas comunidades passaram a usar apenas o fio branco. E hoje, por isso, a gente tem a maioria dos talits e dos tzitzits usados apenas com fios brancos. Mas já existem fios azuis, talits com fio azul. Aí existe sim. Por quê? Porque também estudos recentes mostram que o rilazon, que era um animal aquático dado como extinto, mais ou menos aí alguns anos atrás, aí cerca de 10, 15, 20 anos atrás, começou-se a reencontrar ou ressurgiu o rilazon. Isso também tem a ver com a esperança messiânica, que a gente vai ver mais tarde. Mas daí, ao surgir o rilazon, ao ser reencontrado, começou-se a produzi-lo, e aí a gente vê hoje talit com fio azul reaparecendo aí. Mas muitas comunidades ainda seguem a tradição de manter apenas os fios brancos. Isso mostra o zelo com relação ao fio azul, o zelo com relação ao utilizar o talit. O zelo fez com que eles usassem apenas o branco, para não errar o tom do azul. Aí você começa a perceber o quanto o mandamento é relevante para os filhos de Israel e que não pode se cumprir de qualquer forma. Mas então, qual a razão de usarmos os tzitzit, as franjas? Bom, vamos voltar no texto de Números capítulo 15. Diz assim: e as franjas estarão ali, para que, vendo-as, vos lembreis de todos os mandamentos do Senhor e os cumprais. E não seguireis os desejos do vosso coração, nem dos vossos olhos, após os quais andais adulterando, para que vos lembreis de todos os meus mandamentos e os cumprais, e santos sereis ao vosso Deus. Entendeu por que usamos as franjas? Não? Deixa eu te explicar. Usar as franjas ajuda aos homens judeus a se lembrarem dos mandamentos do Eterno. Assim, os homens passam a ser guiados por Deus, a cumprir os mandamentos.
e não seguir os seus próprios desejos, os desejos do seu coração. Se você ler os versos anteriores, ali de Números 15, vai falar acerca de um homem que foi apanhado colhendo lenha no Shabat. Talvez por desatenção, por esquecer que aquele dia era um Shabat, mas fato é que aquele homem apanhado foi trazido a Moisés e Deus ordenou que aquele homem fosse morto. E logo depois disso, a gente vê o mandamento do Tzitzit. Segundo a imensa maioria dos rabinos, isso aqui tem conexão com os versos anteriores. Que talvez, se aquele homem estivesse usando algo que o lembrasse dos mandamentos de Deus, ele não teria morrido. E hoje, quando a gente pensa em pecar, você olha para as franjas que te remetem aos mandamentos de Deus e evita o pecado. Esse é o pensamento ou a regra primordial para a utilização do Tzitzit, te lembrar dos mandamentos. Presume-se com isso, então, que ao adotar o uso do Tzitzit, ao adotar o uso do Talit, o homem conhece os mandamentos de Deus e reconhece os mandamentos de Deus como verdadeiros. Então, quando eu coloco o meu talit a cada dia para rezar, eu estou colocando sobre os meus ombros, porque o manto ele cobre os ombros do homem. Então, quando o homem coloca o seu talit, ele coloca sobre si o peso dos mandamentos de Deus. E aí a gente começa a ver que não é qualquer pessoa que pode usar um talit. Agora pensa na gravidade que é quando um gentil, um pastor evangélico ou qualquer outra pessoa faz uso do talit, coloca sobre si o peso dos 613 mandamentos. E aí, logo em seguida, acabou o culto deles, acabou o culto religioso, deliberadamente ele tira o seu talit, porque a gente não fica andando com talit na rua. Tira o talit e vai a um restaurante e come carne de porco. E quebra os mandamentos de Deus. Deliberadamente, ele transgride o Shabat e incentiva as pessoas a transgredirem o Shabat, dizendo que Jesus aboliu a lei. Qualquer pessoa que desconheça os mandamentos de Deus, que não cumpra os mandamentos de Deus, não deve ser incentivada a usar o seu talit. Eu sei, o talit é um mandamento, mas perceba a relevância dele. O talit, ele traz sobre si, em cada uma das suas franjas, o peso dos mandamentos do Eterno. São 613 mandamentos que estão representados cada vez que nós colocamos o talit nas nossas costas. Essas franjas, elas ficam chacoalhando, como que batendo na nossa perna, para nos lembrar, ei, lembra dos 613 mandamentos, lembra nas suas orações, você tem que se conectar com os mandamentos de Deus. Por isso, o judeu, ao colocar o seu talit, ele tem extrema reverência. Porque para ele, para nós, judeus, os mandamentos de Deus devem ser colocados sobre os nossos ombros com uma grande responsabilidade. Agora que você já sabe um pouco mais a respeito do talit, do uso do talit, quero compartilhar com vocês alguns aspectos relevantes, mais relevantes ainda, sobre esse preceito. Nas palavras do Rabino Shimon Bar Yochai, dentro do Talmud, no tratado lá de Menachot 43b, nós temos dito que aquele que observa o mandamento do Tzitzit com o devido cuidado merece perceber o semblante do Deus Todo-Poderoso. Que profundo isso, né? Aquele que usa as franjas, que usa o seu talit, o mandamento do Tzitzit, com o devido cuidado, merece perceber o semblante do Deus Todo-Poderoso. Vamos voltar aqui para o livro Tzitzit, um fio de luz, do Rabino Aryeh Kaplan. Na página 21, ele traz a conexão do Tzitzit com os dias do Mashiach. Nossos sábios ensinam que serão aqueles indivíduos que tem o cuidado de respeitar o mandamento do Tzitzit, esses indivíduos vão apresentar os dias do Mashiach aos gentios,
A este respeito, o profeta predisse: Nestes dias, 10 homens de cada língua pegarão a ponta de uma peça do vestuário, contendo tzitzit, usada por um homem judeu, e dirão: Iremos convosco, pois ouvimos que Deus está convosco. Zacarias, capítulo 8, versículo 23. Veja só como é relevante, né? Cada vez que um homem usa o seu talit, ele está dando a oportunidade do gentio pegar na franja do seu talit e dizer: Iremos convosco, porque Deus está convosco. Isso nos remete aos nossos dias, ao peso dos mandamentos na nossa vida, mas remete também aos dias do Mashiach. Quando o Mashiach vier, todos os povos terão que cumprir a Torá. E como eles se achegarão ao Mashiach? Através daqueles que usam talits. Que profundo isso, né? Se você lê os textos da Brit Hadashah, do Novo Testamento, se você já leu, já estudou um pouco sobre a história de Yeshua e dos seus discípulos, você deve ter passado por um texto lá em Lucas, capítulo 8, nos versículos 43 até o 48, que mostra uma mulher que tem um fluxo de sangue contínuo, e isso já durava cerca de 12 anos, até o dia em que ela se aproxima de Yeshua. Yeshua estava cercado de uma multidão, e essa mulher toca nas franjas do talit do Mashiach, e ela é curada. Veja, mais um exemplo da relevância do talit, da importância. Um exemplo que mostra que Yeshua usava o seu talit, e incentivava os seus discípulos a se aproximarem da Torá através do mandamento do talit. E essa mulher encontrou a cura. Hoje, muitos gentios podem encontrar a cura para suas enfermidades espirituais, observando o nosso zelo no cumprimento dos mandamentos do Eterno. Muitos gentios podem se achegar à Torá através do mandamento do Tzitzit. Quando um judeu devoto usa suas franjas, usa o seu talit para testemunhar a fé em Deus, na Torá, e por que não dizer a fé no Mashiach? Bom, agora eu quero falar com vocês sobre como é feito o talit. Não é de qualquer forma, gente. Vocês já perceberam na aula de hoje e em outras aulas que as coisas de Deus não devem ser levadas de qualquer forma. Não é qualquer um que faz um talit. Não é qualquer um que tem um zelo pelo talit. Não é qualquer um que pode costurar um talit. Essa pessoa deve ser um devoto, um guardador dos mandamentos, porque o talit carrega sobre si os mandamentos. Não compre talit em qualquer lugar, em loja de gentios. Ah, mas o talit dele é mais barato. Mas será que é kasher? Será que é kasher um talit feito por um gentio que nem sequer conhece o valor dos 613 mandamentos? Às vezes, um barato sai caro. Às vezes, a gente compra um talit mais barato porque fulano vende, porque vendeu no Mercado Livre, OLX ou outros sites da internet. Você sabe quem fez? Qual a devoção dessa pessoa? Antes de verificar o preço, verifique a santidade daquele que vende, daquele que te aproxima da Torá. Dito isso, como são feitos os tzitzit? Bom, vamos ver aqui de novo o meu talit, mostrar apenas as franjas aqui. Nós temos aqui, em cada uma dessas franjas, 8 fios. São 4 fios grandes que são entrelaçados e eles formam aqui 8 fios, tá? E aqui a gente tem 5 nós. 1, 2, 3, 4, 5 nós. E aqui você vê que existem voltas que são dadas. Até essas voltas, elas carregam um simbolismo. Deixa eu mostrar para vocês aqui, na página 30 do livro, o que Aryeh Kaplan nos diz. Há muitos motivos alegados para explicar o costume. Alguns dizem que esses 5 nós são destinados a representar os 5 livros da Torá: Bereshit, Shemot, Vayikra, Bamidbar e Devarim. Desta maneira, os tzitzit lembram todos os mandamentos de Deus. Outros dizem que os 5 nós são uma remanescência dos 5 sentidos, indicando que todos eles devem ser consagrados a Deus.
Seja os cinco sentidos, ou seja, os cinco livros da Torá, por que não dizer que ambos nos remetem a Deus? Ainda outra fonte indica que eles representam as cinco primeiras palavras do Shemá: Shemá Israel Adonai Eloheinu Adonai. É, mas e o Erad? Bem, a palavra final Erad, um, é indicada pelos enrolamentos que mantêm todos os fios unidos numa unidade. Também são dadas algumas outras razões que podem ser explicadas em outros vídeos, em outros materiais. Mas isso aqui já mostra para você um pouco mais da santidade do Talit. Convém lembrar que pela numerologia judaica aí da Kabbalah, a palavra tzitzit equivale a 600. As letras são o tzad, que vale 90, o yud, que vale 10, outro tzad, valendo 90, outro yud, valendo 10, e o tav, no final, valendo 400. Isso dá 600. Somando-se os 5 nós e as 8 franjas, então 600 mais 5 mais 8 dá 613, representando então aí os 613 mandamentos. Falei das voltinhas que dá aqui, né? Cada uma desses existe um número de voltas diferentes. Então, você está vendo aí uma imagem que mostra que são 7 voltas, depois 8 voltas, depois 11 voltas e depois 13 voltas nessas divisões aí. Perfaz o número 39. 7 mais 8 mais 11 mais 13 dá 39, que corresponde ao valor numérico das letras da palavra Adonai Echad. Das palavras, né? Adonai Echad. O Eterno é um. Yud Hei, Vav Hei, Aleph, Het e Dalet. Dá 39. Tal qual as 39 voltas. Tudo isso tem um simbolismo muito grande para nós, gente. Por isso, eu espero que você possa entender um pouco mais. Você possa perceber a relevância do uso do Talit na sua vida. Um outro detalhe do uso do talit é que nem sempre há necessidade dos fios estarem expostos. Às vezes as pessoas acham que você usar o tzitzit tem que ser sempre para fora. Não é verdade, né? Não é verdade. Se você pegar aqui o livro, mais uma vez, do Ariel Kaplan, na página 39, ele nos diz assim: as pessoas têm o hábito de manter o seu tzitzit exposto, para que eles cumpram constantemente o preceito de os vereis, né? De ver as franjas. No entanto, não se trata aqui de uma exigência estrita, e os tzitzit podem ser usados completamente debaixo das roupas. Imagina que você trabalha numa indústria que tenha perigos para você, pode enroscar o tzitzit numa máquina, por exemplo. Então, é prudente que você os use dentro da roupa. As empresas têm regras e, eventualmente, você, ao usar o tzitzit para o lado de fora, você vai estar descumprindo as regras no trabalho. Então, é permitido, saiba que é permitido usar o tzitzit por baixo das roupas, né? Ainda que por fora você dê testemunho às outras pessoas, mas é permitido usar por baixo da roupa. Na página 40, voltando ao livro do Ariel Kaplan, na página 40, nós temos um outro aspecto sobre quem deve utilizar o talit. Existe uma diversidade de costumes que dizem respeito ao uso do talit. Em algumas comunidades, os homens jovens só começam a usar um talit no dia do casamento. Em outras, o talit é usado imediatamente após o bar mitzvah. Em todos os casos similares, uma pessoa deve seguir o costume da sua congregação. Então, nós, na Ravat Chesed, adotamos o costume de que, após o bar mitzvah, o menino é filho do mandamento, então ele deve cumprir com o uso do talit como todos os demais homens, tá? Então, se em algumas comunidades você vê que eles não usam, nessas comunidades tem a ver com ser casado ou com ser solteiro. No entanto, rapazes solteiros, mesmo usando o talit, nunca se cobrem com ele. Essa também é uma tradição relacionada à utilização do talit, tá? Há muitos outros conceitos, muitas outras tradições que envolvem o uso do talit, as suas franjas, mas sem dúvida,
O mais belo de todos os conceitos, o mais belo de todos os costumes, é que o talit nos une ao nosso Criador. Talmud diz no Tratado de Rosh Hashanah 17b que Rabi Yohanan disse: se não estivesse escrito na Bíblia, seria impossível dizê-lo. Mas foi-nos ensinado que Deus envolveu-se num talit como líder da oração e mostrou a Moisés a ordem das orações. Ele disse: sempre que Israel pecar, deixa que hajam desta maneira e eu os perdoarei. Deus mostra a Moisés, então, segundo a tradição do Talmud, Deus mostra a Moisés a forma de usar o talit, o zelo. E quando Israel usa o talit, Deus ouve as orações e perdoa os seus pecados. E antes de nós colocarmos o nosso talit, existem algumas bênçãos que são pronunciadas. E a primeira citação ao colocar o talit está lá no Salmo 104, versículo 1 e 2, que diz: Barechê nafshi et Adonai, Adonai Elohai gadalta meod, od behadar lavashta oteu arkasalmano techamai kaeriah. O que é isso? Bendize, alma minha, o Eterno. Eterno, Deus meu, tu és magnificentíssimo, estás vestido de glória e de majestade. Ele se cobre de luz como um manto e estende os céus como uma cortina. Quando diz ele se cobre de luz como um manto, é ele se cobre com seu talit de luz. A luz representa a Torá, a palavra de Deus é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Então Deus se cobre com a Torá, fazendo o seu talit. E isso a gente pronuncia toda vez que nós colocamos o nosso talit, o nosso manto de orações. Isso nos aproxima de Deus. Isso nos traz para perto do Criador. E esse é o propósito da utilização do talit pelos varões judeus. Quando então você deve usar o seu talit? Bom, quando você tiver convicção da sua fé, práticas de vida genuinamente judaica. Vista-se então de luz, vista-se da Torá. Cubra-se com seu talit com orgulho, pois o seu talit representa a sua conexão com a luz do Eterno. Por isso, tzitzit, um fio de luz, um fio que nos conecta com o nosso Criador. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe aí nas suas redes sociais e que mais pessoas possam entender a relevância não apenas da utilização do talit, mas de cada um dos mandamentos do Eterno e possam se achegar com isso a Deus e ao povo de Israel. Grande abraço, que Deus te abençoe, Shalom e até a próxima.